lição do pássaro. Você já viu um passarinho dormindo no galho ou num fio sem cair? Como é que ele consegue isso? Se nós tentássemos dormir assim, iríamos cair e quebrar o pescoço. O segredo está nos tendões das pernas do passarinho. Eles são construídos de forma que, quando o joelho está dobrado, o pezinho segura firmemente qualquer coisa. Os pés não irão soltar o galho até que ele desdobre o joelho para voar. O joelho dobrado é o que dá ao passarinho a força para segurar qualquer coisa. É uma maravilha, não é? Que desenho incrível que o Criador fez para segurar o passarinho. Mas não é tão diferente em nós. Quando o nosso galho na vida fica precário, quando tudo está ameaçado de cair, a maior segurança, a maior estabilidade nos vem de um joelho dobrado, dobrado em oração. Se você algumas vezes se vê no emaranhado de problemas que o fazem perder a paz e a alegria, não se entregue ao desânimo. Faça de Jesus o seu melhor amigo. Ele está ansioso por isso. Ele quer fortalecê-lo e abençoá-lo. É Ele quem renova suas forças e sua fé. E se Ele cuida de um passarinho, imagine o que não fará por você, que é seu filho amado. Basta você crer. Lançai sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. 1 Pedro 5, 7. E jamais se esqueça. Tudo que nasce de joelhos nasce para ficar em pé.